Fala aí, humanos, tudo bem com vocês? Comigo aqui tá tudo bem comigo, aqui tá tudo maravilhoso. Vocês não estão acostumados a verem essa minha cara maravilhosa aqui porque eu sou lendo, mas faz tempo que eu não posto um vídeo assim. Eu vou fazer um vídeo bem rapidinho porque eu acabei de gravar um vídeo de uns 20 minutos e ele gravou só até o sétimo. E eu perdi tudo que eu, que eu queria falar e depois, mais pra frente, eu faço um vídeo falando tudo que eu queria falar. Mas o que eu quero falar agora nesse momento é que eu criei uma comunidade nova. O link tá aqui na descrição. Se você quiser entrar numa comunidade nova de Glory, entra aí no link. Lá vão ter conteúdos especiais e inovadores, coisa maravilhosa, linda tal. Me reuni com uma galera pesadona, criadores de conteúdos, pro players, uma galera da hora. A galera mais insana da Venglory. Todo mundo, a galera mais, mais e mais e mais popular que já existiu no vengor de todos os tempos. Inclusive o Aikawa tá lá, mano. O Aikawa, foda. O cara tinha saído da comunidade lá, tá lá agora. Tá nova. Tá, o Aikawa. Mano, só galera supimpa finésia. Eu espero que vocês entrem na minha comunidade agora, na nossa comunidade. Que tá lá eu, Frog, Travecão, todo mundo lá fazendo monte de post legal, quero que vocês entrem lá, já começa a flodar post lá agora, entra aí, dá join é, você vai ser aceito bem rápido, eu aposto, eu acho, espero tomara, e você seja aceito bem rápido, porque eu estou com meus moderadores que estão ativos, então eu quero colocar moderadores ativos, você vai entrar lá Vai entrar na comunidade, e começa a falar sobre o jogo, pergunta alguma coisa para nós, alguma dúvida lá, pode tudo, mano. Vai ter regra, vai ter um monte de coisa. Depois, mais pra frente, eu vou fazer um vídeo mais detalhadinho, mais explicadinho aí. Porque agora eu acabei de fazer um vídeo e eu perdi esse vídeo, mano. Então, depois eu falo. Agora eu só queria contar essa novidade para vocês: que agora temos uma comunidade de Vengor muito louca. O link tá aí na descrição, chama Vengor Brasil Moba Mobile. Moba Mobile, ó que legal! E a gente vai falar um monte de coisas sobre o Vengor lá. Então eu espero que vocês participem dessa comunidade, que vocês entrem nela junto com a gente, que vocês participem muito, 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 muito mesmo, mano, sério. Entra lá, tem algumas coisas que eu já estou explicando, depois eu vou fazer uma live explicando melhor e vou falar um monte de groselha aí mais pra frente sobre o porquê eu criei essa comunidade, como eu planejei essa comunidade, como eu estou planejando essa comunidade, quem está comigo e como será o futuro dessa comunidade mais pra frente, demorou? Tá, Entra aí no link, é logo um dos primeiros aqui embaixo. Também aí embaixo tem o link do nosso grupo do WhatsApp que você pode entrar lá, falar comigo, falar com um monte de gente, fazer perguntas, falar um monte de coisa, divulgar suas coisas, divulgar seus vídeos, divulgar blá, blá blá blá, legal? Tudo lá na nossa comunidade você pode entrar agora, divulgar seus memes, divulgar suas fotos, divulgar suas batalhas, De perguntar, xingar, falar um monte de coisa, mano, brincar, elogiar o Frog, porque o Frog é foda. Você elogia o Frog lá, vai lá, fala Frog, você é bom, pronto, entra lá e faz isso. Todo mundo agora entrando lá, criando, falando que o Frog é legal pra caralho. Mano, você pode fazer o que você quiser na comunidade, demorou? Aqui embaixo também tem o um link da minha loja de camisetas, se você quiser. Tem o um link se você quiser me dar uns donate. Maravilhoso. Supimpão. Demorou? Eu tô com essa cara de acabado, porque eu acabei de sair de duas gravações de 24 horas seguidas, assim, gravando lá. A gente gravou uma série da Netflix, eu e a Isabela. Estaremos fazendo participações em algumas, em algumas séries aí, por enquanto. Coisa pequenininha lá, umas figuração umas pontinhas aqui, uns comercialzinhos ali. Logo mais eu conto que está vindo aí também nessa nossa dessas coisas aí esses dois dias eu fiquei muito por fora porque mano eu tô cansado pra caralho eu tô suadas a gente gravou no centro da cidade de São Paulo tira manifestação manifestante postei lá no meu Instagram inclusive você pode clicar aí entrar lá no meu instagram e M underline3 meu Instagram pessoal posso minhas coisas pessoais lá dos meus trabalhos tudo mais você pode entrar lá e ver a fotinho que eu acabei de postar vou postar 10 da manhã lá a foto você já pode dar seu like lá e comentar assim MP3 é muito gostoso demorou você pode ver lá essa foto também mano foi um, foi um trabalho bem legal que a gente fez hoje e logo em breve vocês vão poder me ver na Netflix também meus amigos obviamente vai ser uma cena de dois segundos que vai aparecer só o meu olhinho cansado lá mas beleza, eu gravei 24 horas para quase nem aparecer direito. Mas tudo bem, é, é da hora, é, é importante mesmo. Então, é, esse final de semana eu vou viajar, também vou ficar um pouco ausente. Mas segunda-feira estamos aí de volta com as lives. Basicamente tem live todo dia, 7 horas da noite. Dia 23 começa o The Incredibles. Não perca o The Incredibles. Dia 23, a partir das 6 da tarde, live no canal com participações especiais. Vai ter outras pessoas vindo comentar comigo aí, narrando e fazendo coisa legal. Mano, não perde. Primeiro jogo. Pengame contra Highway Esports, atual campeã da VGente com o atual campeão da Incredibles 2. Mano, Supimpa, o Mini Duke vai jogar no time da Gold Dragons. Só, mano, cara, e o segundo jogo vai ser Gold Dragons contra Battalion. Cara, bff, maluco, o bagulho vai ser louco. O time do Swain e Magic tá na no grupo 4, vai jogar na terça-feira. Mano, o bagulho vai ser doido, meu amigo. Vai ser Vai ter é, Matalek jogando com Mini Duke, vai ter Suena jogando com Balberuf, Malinx, cara, só jogão, só time foda, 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 mano, vai ter, cara, entra na comunidade lá para você ver tudo aí também bonitinho, hum, falando mais um pouco da comunidade, entra aí. É... Tô aqui no canal todo dia mano não espera a notificação do, do YouTube bota no canal às seis da tarde fica esperando ficar online mano às vezes eu entro às seis às vezes eu entro às seis e meia às vezes seis e quinze sete quinze nesses horários mano entra aí e vê não espera notificação tá entra no grupo do WhatsApp porque eu sempre posso lá tanto no meu quanto no do Frog quanto no do do, do Flashzito também eu posto lá Quanto no, no Road to Vanglorious, eu sempre posso em algum grupo do WhatsApp, então fica ligado. Mas é sempre mais ou menos nos mesmos horários, demorou? Mas o que eu queria falar hoje era da comunidade, então entra na comunidade, participa dela com a gente, dá um upzera lá, mano, e é nóis, tamo junto, se inscreve no meu canal. Curte, compartilha, mostra para todo mundo. Entra na comunidade. Mostra a comunidade para todo mundo. Já posta no grupo da sua guild. Já posta no grupo que você participa do WhatsApp aí. Já cria um grupo do WhatsApp e bota a guild, mesmo que seja você lá. Demorou? A guild não, a comunidade. Tamo junto aí, galera. Um beijo no coração de todos. Curte, compartilha, inscreve no canal. Mostra pra todo mundo. Muito mais. Valeu, tchau, tchau. Fui!